O acidente aconteceu na Avenida Manuel Urbano, na cidade de Manacapuru. Segundo informações do Comando de Bombeiros do Interior, o jovem colidiu a motocicleta que dirigia em um meio-fio. Com essa colisão, ele acabou sendo arremessado para próximo de uma barra de metal de um outdoor que estava na avenida. Ele acabou batendo a cabeça e morreu no local do acidente. A equipe dos bombeiros isolou a área e logo em seguida a Polícia Militar foi acionada para que prosseguisse ali nos procedimentos cabíveis e o corpo do jovem fosse entregue à família. Naine Castelo Branco para o Grupo Diário de Comunicação.